A brasa. Eita, já tá na brasa. E aí, Tainá, vamos virar essa batata pra ver como é que tá? Bora? Dá uma viradinha nela. Eita. Eita, o braseiro. E aí, Tainá, vamos dar uma virada nessa batata? O que você acha? Tá no ponto? Tá quase no ponto. Dá uma viradinha. Ela dá uma virada da batata. Tainá. E aí? Olha. Dá uma viradinha na outra. Gente, aqui. Tá só um braseiro. Essa batata daqui a pouco vai virar um purê. Tainázinha. Tá quase boa, né? Tá quase boa? Sim. Sim, vai ficar boa. Purezinho de batata do papai Tainá e vovó.